Good day, everyone. Eu gostaria de dar um bom dia para todo mundo. I am Pastor Harley Jagbel from Philippines. Eu sou o Pastor Harley Jagbel das Filipinas. It's my first time to be here in Brazil. É a primeira vez que eu venho no Brasil. So I am blessed. Eu sou muito abençoado de estar nessa linda nação. Today. E hoje eu gostaria de I want to share my testimony. Quero compartilhar um pouquinho do meu testemunho com vocês. All about how God called me to be a pastor. Como Deus me chamou para ser um pastor. I was born in a Christian family. Eu nasci numa família cristã, como muitos. But as the years go by, mas os anos foram se passando. I was in my adolescence. E eu entrei na adolescência. I finished high school. E eu terminei o meu colegial, o ensino médio. I finished my vocational course. E eu fiz um curso vocacional de eletricista. I go to a big city to find a. E eu resolvi me mudar para uma cidade maior, para a capital, para poder ter um bom emprego. To find a job that have a big salary. Tentar encontrar um salário bom, um emprego que pudesse me sustentar. But I failed. Eu tinha sonhos como todos os jovens, mas eu falhei nisso. And then when I'm there in Manila. E quando eu estava na capital, eu não lá tentando isso. I met this beautiful girl. Eu estava trabalhando, encontrei uma moça porque eu me apaixonei. We live and then I caught nós, her. I caught this beautiful woman. Começamos a morar juntos. And then we live. Moramos juntos for some time, por um tempo, and you had two children, right? And then after the year we live for almost 2 years, we have a gente morou dois one anos daughter and one son. A gente teve dois filhos, um menino e uma menina. But as the years go by, mas os anos foram passando, minha situação financeira não estava boa. My wife left me. E minha esposa resolveu me abandonar por outra pessoa que tinha uma condição melhor financeira. With my two kids. E levou meus dois filhos. And then after that, I went back home to my. Deixou numa situação muito difícil. Eu fiquei triste, voltei para casa. And then again, I go to another city to find another job. Eu estava desesperado, fui para outra cidade tentar um emprego. Meus filhos e minha esposa tinham me abandonado. I work at a lodging house and a bar. E eu comecei a trabalhar em bares, em casas de prostituição. Eu estava já afastado da igreja. Because I was abandoned, I was rejected. Eu me sentia rejeitado, abandonado pelas pessoas. By my own family. E pela minha própria família também. I used drugs. E eu comecei a usar drogas. 5 to 8 sachets every day. 4 ou 5 saquinhos de cocaína toda noite para tentar alívio. Drugs is my outlet of my happiness. E era a minha única felicidade, aqueles momentos que eu estava drogado, que parecia que eu tinha alguma felicidade. I sell girls to the foreigner. O meu trabalho era numa casa de prostituição. Comecei a intermediar garotas para os europeus e americanos que vinham para as Filipinas. So that if I am out of money, I can buy drugs. E eu ganhava dinheiro só para consumir droga. Era a minha única alegria. Eu estava numa situação muito difícil. But when the years pass by, mas conforme os anos foram passando, minha situação foi piorando. It was getting into a point. E chegou num ponto que that I laughed. Eu não resistia. Eu ria sozinho. I por cried. Exemplo, eu chorava, gritava. I shouted. Eu andava pelas ruas sozinho, I ran, gritava, corria. I eu estava praticamente perdido, sozinho, me sentindo só e desesperado. And during the time, I was in total darkness. E eu estava numa escuridão tremenda, minha vida estava envolvida. In that moment, God called me. Foi o momento que Deus me chamou e começou a me resgatar. He used people to give me money. Deus usou pessoas para me dar um dinheiro para mim voltar para a casa dos meus pais. And then when I'm home, e quando eu estava, cheguei ali. My friends, os meus amigos, os they bring me to the church. Me trouxeram numa igreja para me ouvir a palavra. I heard the message of the pastor. E eu comecei a ouvir a mensagem do evangelho. I was touched. Aquilo tocou meu coração. And I decided to be a pastor. Eu decidi ser um pastor, servir a Deus em tempo integral. And now, e hoje em dia, I am not in a fully, eu sou in a full ministry of um pastor de tempo integral, trabalho com o Senhor, superei essa descrença e desesperança na minha vida. I have many problems. I have depressions. Eu tive muita depressão por causa dessa situação, tive muito problema.
machucou muito minha vida. I had a situation that for me I can't go out from that situation, but God is really good to me. E até hoje, às vezes a gente como ministro passa necessidade, mas é indiferente quando você tem Deus no coração. Deus está comigo e minha vida se torna mais leve por causa disso. If you feel like what I have felt, e eu quero dizer para você hoje, se você está se sentindo de alguma forma como eu, sem esperança como eu estava, if you have the same situation like me, e se você está numa situação parecida com a minha, I would give you 3K. Eu quero dar 3 conselhos para você. To go out from that darkness, para que você saia dessa situação e saiba que ainda há esperança para você. First, o primeiro ponto. It was always refueled with the word of God. É que você se preencha da palavra de Deus. Preencha suas energias novamente com a alegria do Senhor. The word of God is our strength. A palavra do Senhor é a nossa força. Give us hope. Ela nos dá esperança. Give us give us everything that we need. Ela nos dá tudo o que precisamos da verdade da palavra de Deus. Always study. E portanto, se encha da palavra. The word of God. Estude a palavra, se alimenta dela. Day and night. Dia e noite. Um carro não anda sem gasolina, nós podemos caminhar sem a palavra de Deus na nossa vida. If problem comes, quando o problema vem na sua vida, you have the idea on how to solve the problem. A tempestade, você já sabe como se livrar. Preenche o seu ser com a palavra de Deus e você vai ter grande alívio. Because the solution is written all in the Bible. Todas as soluções para a nossa vida e problemas estão escritos nessa palavra de Deus. So first, refill the word of God. So, o primeiro ponto, se encha da palavra de Deus na sua vida. Second, e o segundo ponto, review all the things that God has done to you or to us. Pare para pensar tudo que Deus tem feito na sua vida já. God rescued us. Deus te resgatou, Deus me resgatou. In any situation, nós passamos por muitas situações. That we have experienced mas before. Veja o que você já experimentou antes na sua vida e Deus livrou você. How much today? E hoje em dia, como é motivo para agradecermos a Deus mais do que murmurarmos? God will help us, will rescue us. Deus, quantas vezes Deus não nos ajudou? Today, Deus é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Pare para pensar o que é que Deus já fez na sua vida. Quantos livramentos você vai se sentir agradecido e feliz? So if you feel bad situation, você se sente desencorajado, uma situação ruim. Review all the things that God has done to you. O segundo ponto, lembre-se de tudo que Deus já fez na sua vida. Você não é órfão, Deus está com você e Ele tem te livrado de tantas coisas. Isso é motivo de agradecimento. So third. E agora o terceiro ponto que eu quero falar para você. Remember all the promises of God. Lembre-se de todas as promessas que a Deus ainda tem para a sua vida. Don't you know that there are 3,573 promises of God in the Bible? 3,573 promessas lindas na Bíblia para você. I give you some examples. Eu vou dar uns exemplos para você. Hebrews 13:5. Por exemplo, Hebreus 13:5 está escrito: He will never leave us nor forsake us. Deus nunca nos abandonará, nunca nos deixará numa situação. God is always there for us. Deus estará sempre com aqueles que creem. God has a better plan for us. Deus tem um plano maravilhoso para a vida sua e para a minha. So why we not? Portanto, por que estamos tristes? Levantamos a poeira, vamos em frente, porque as promessas de Deus estão vivas para nós. God's promises is enough for us. As promessas de Deus são muitas para mim e para sua vida, isso é motivo de alegria e esperança. So if you're in a situation, portanto, se você está passando por algo que te incomoda, you cannot go out in that dark, você não está conseguindo sair dessa situação, isso tem entristecido a sua vida. Always refer to the word of God. Se encha da palavra de Deus, primeiro ponto. Review all the things that God has done. Lembre-se de tudo que Deus já fez para você, que Ele te livrou de tantas situações. And remember all the promises of God. E acima de tudo, coloque esperança nesse Deus maravilhoso. Se lembre do que Ele ainda pode fazer. As grandes promessas que Ele tem na sua vida. Praise God always in your life. Louve a Deus sempre e agradeça na sua vida. God is always with you. Deus estará sempre com você. God bless. Deus abençoe você.